Yuffie. Me acabas de sacar unas manos bonitas, ¿no? ¡Ay, qué buena! ¿Ya está? Un hospital. Vaya a prestar. Vai começar. Tá preparada? Eita. Começou. Ai. Ai. Começou, corre. Ai, corre. Ai, ai. Oi? É, tira isso que vai acabar. Fala galera, aqui quem tá falando é o Branco. Se você acabou de chegar no vídeo, já escreve nos comentários: cheguei, obviamente. Hoje tá muito frio. É o dia mais frio do ano, né, Laura? A Laura tá preparada. A gente tá levando a Yuffie no veterinário agora pra tomar vacina. É uma vacina da raiva pra reforçar já pra nossa viagem pros Estados Unidos. Foi falar raiva, a Laura gritou. Laura, tá tudo bem? A Yuffie tá lá atrás na caixa de transporte. A Laura gritou de novo. E a Claudete tá aqui parecendo uma esquimó. É esquimó, esquimesa ou esquimá? Esquifrio. Esquifrio? É. Esquimó tem feminino? Esquimó. Não sei, se você souber, deixa nos comentários. Kingdom. Animal Kingdom. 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 Beijo. Mua. Beijo. Isso. Queijo. Queijo. Pato. Pato. Chuva. Lua. Sol. Sol. Mamãe. Mamãe. Papai. Papai. Yuffie. Marcos. Maia. É, que mais você sabe? Danone. Gaieta. É, que mais você sabe, meu Deus do céu? Pai. Vovó. Papai. E um beijo. Abraço, fui. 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 Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. No. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Senta aí, senta. Aí, senta. Aqui, ó, senta. Pra gente pesar. Aí, parado. 12. Eita. Oi. Venga, devagar. Aí, ó. Pronto, muito bem. Onde que vas a sacar unas manos bonitas, ¿no? ¡Ay, qué buena! Sí, ya está. Pronto, a Yuffie já tomou a vacina, agora só vai faltar a gente pedir informação na embaixada americana ou no consulado. Acho que é embaixada ou consulado. A gente vai pedir as últimas informações para ver o que precisa de documentação, se precisa vermifugar, tem algumas coisas específicas. A Laura já aproveitou e pesou também, né, Laura? Quantos quilos a Laurinha tá, amor? 13.600. 13.600? Nossa, é um mini saquinho de cimentinho, pai. A Yuffie tá com 12 quilos, a mamãe Claudete tá com quantos? Ah, alguns aí. Não vai falar mesmo? Ai, que delicada, é igual que perguntar a idade. Mulher não pode perguntar nada. Ah, se você tivesse me perguntado há uns 2 meses atrás, eu falava, né? Mas o inverno... Daqui a pouco não pode perguntar nem nome de mulher. Fala, eu tô em fase qual urso. Qual é o seu nome? Fase urso a gente ganha peso, poxa, por causa do frio, tem que ter gordurinha. Bom, a Claudia não quer falar o dela, eu vou falar o meu. Eu tô com 71,2 kg. 71,2, é isso mesmo. Meu peso é modo inverno. Modo inverno é 61. Modo verão é 58. Agora eu tô em modo inverno. E foi, Laura? Looks like you're changing and all. But why didn't you call? O que o senhor fez na escola hoje? É, que eu aceitei dinossauro e carro. Dinossauro e carro? Você brincou hoje? Sim! Nossa! É, tem dinossauro que parece um brinquedo. Parece um brinquedo? Mas era de verdade ou de mentira? É sem verdade. Eita!
E o Max trouxe lição de casa hoje. Vai ter que fazer a letra P. E o que mais? E insetos? Que legal. A Laura tá falando batata. Laura? Só uma, hein? Tem uma batata? Só uma. Uma batata pra cada um. Uma pra você e uma pra Laura. Tá, Laura? Como hoje foi dia de correria na rua, a gente levou a Yuffie no veterinário e ficamos a maior parte da manhã na rua. A gente comprou frango com batata. Por isso que a Laura tá desesperada pedindo batata. Agora tem que esperar, né, Laura, chegar em casa. Ei, Marcos, tem que esperar chegar em casa agora, né? Ai, tá 100%! O quê? A bateria! A bateria tá 100%? Sim! O Marcos não pode ver uma bateria cheia, que ele se emociona. Batata! Tá comendo tudo? Uhum. Muito bem. E a Laura, tá comendo tudo? E o garfo? E a mamãe, tá comendo tudo? Ai, que ele tá comendo esse. Isso é abobrinha, pimentão amarelo, vermelho e verde. Ai, com ketchup. Exatamente. Eu tô comendo arroz e batata e bolho. Eu tô comendo queijo, chamando o branco. Arroz. É arroz e, deu branco. E batata e polho. Ah, tá. Deu branco? Sim. Deu eu? Fazer assim, ó. E? Que isso, uma espada? Sim, uma espada com... Você conseguiu uma espada azul? Sim, eu peguei. Legal. Ai, tem uma coisa assim, pode tirar? Quer café, Yuffie? Melhor não, senão você vai perder o sono, né, Yuffie? Se você chegou até aqui, já escreve nos comentários agora o que que vocês podem escrever. Vacina no veterinário style. Eu tô falando baixo porque a Laurinha tá dormindo. Ela tá tirando o cochilo da tarde agora, ó. Quem vai me ajudar a arrumar a bagunça? Eu. Você vai me ajudar? Eu vou ajudar. Muito bem, muito obrigado, Ney Marcos. Vou começar por ali, ó. Você me ajuda? Você guarda as almofadas? Eu recebo quando parar. Eita! Que isso? Ele bate, né? Ele é forte. Ele falou comigo. Toma. Não. Você é um gato? Sim. Gato! Um gato? Gato! Ai, eu outro gato. Gato! Na fora o gato, ó. Ui, assustei. Tem outro gato na casa? Só duas. Só... O que esse gato faz? Ó. Ah, ele mia. Você quis pintar o botão pra escutar? Ui, outro gato. O jogo dos gatos. Sim, é brinc. Como você viu a Laura? Ela sumiu de repente, tava aqui e ela sumiu. Não sei onde tá a Laura. A Laura sumiu. Cadê a Laura? Eu não tô achando a Laura. Quando será que ela foi? Não sei. Laura? Cadê a Laura? Que susto! Ela paralisou. Laura? Ela tá procurando o furdolho aí? Achou, é que eu achei pra ela. Laura? Tá tudo bem? Cadê a Laura? Cadê o papai? Vai lá, papai. Que susto! Eu achei que era um fantasma. Tá tudo bem? Laura? Ela não me responde, amor.